Hoje eu vim aqui trazer um defeito muito comum nos alto-falantes, principalmente alto-falante quando ele é recondicionado. Quando ele é recondicionado, dependendo do profissional que for fazer o serviço, nunca fica 100%. E eu vim olhar um alto-falante aqui, que eu peguei essa semana, e esse alto-falante, ele tá perfeito, a bobina dele tá inteira, a centragem tá inteira, o cone tá inteiro. Eu desmontei, eu tirei a tampinha, o tampa-cone, para mim poder tentar encontrar um barulho que ele está fazendo. Na hora que a gente está escutando o som, ele fica grilando, fica dando um barulhinho bem chato. Eu acabei de descobrir o defeito, vou mostrar para vocês. O alto-falante ele é um Tornado 4000 de 15 polegadas. Na hora que a gente está escutando música, ele fica fazendo um barulhinho grilado, um barulhinho bem chato. Eu vou mostrar aqui para vocês. Eu vou soltar uma música do YouTube. Não sei se vocês conseguiram perceber, mas o alto-falante ele tá dando um pipoquinho na hora de ele tá funcionando. Agora eu vou mostrar para vocês o defeito. Ó, o defeito desse alto-falante aqui que tá dando esse barulho é a cordoalha. Por incrível que pareça, a cordoalha ela tá muito grande, ó. Na hora que montar esse alto-falante, deixaram a cordoalha muito grande. A cordoalha tá batendo no cone e tá fazendo esse barulho chato. Então aqui, o jeito de resolver é soltar aqui, tirar a solda, cortar um pedaço e diminuir ela. Deixar ela mais justa, para não bater no cone na hora que estiver reproduzindo o som. Eu vou soltar aqui a música, depois eu vou apoiar a cordoalha para baixo, para vocês poderem ver a diferença. Ó. Ó, batendo a cordoalha, agora eu vou segurar a cordoalha embaixo, ó. Aí, ó, resolveu o problema. Agora eu vou soltar a cordoalha. Agora eu vou segurar a cordoalha. Ó, a cordoalha fica batendo, ó. Então, esse daqui é um dos defeitos que pode acontecer. A solução aqui, qual que é? Tirar a solda aqui dessa cordoalha, cortar um pedaço e diminuir ela, para poder resolver o problema. Beleza? Queria deixar esse vidinho aqui para ajudar vocês. Às vezes vocês estão meio perdidos aí, já pesquisou e não consegue achar uma solução. Essa daqui pode ser uma das soluções para resolver o seu problema. Beleza? Quem gostou aí, deixa aquele like, se inscreve no canal, acompanha os outros vídeos do meu canal, beleza? Tamo junto.